Auxiliando principalmente na área de estágios. Vocês têm um estágio que vai ser obrigatório, faz parte do momento curricular do curso, como também vocês podem desenvolver um estágio extracurricular. Bom dia, meninas! Pode ser melhor? Bom dia! Bom dia! A voz de força das futuras pedagogas da faculdade de bolsas, né? É sério!